Oi meninas, tudo bem com vocês? Meninas, hoje eu vim trazer para vocês, olha, o passo a passo dessa blusa aqui, gente. Essa blusa, ela ficou bem fácil assim, o tutorial tá bem fácil de fazer ela, bem gostoso. Eu acho que vocês vão amar tecer essa peça aqui. E quem gostar aí, compartilha, se inscreva no canal, ative as notificações aí para não perder nada. Que em breve eu trarei mais tutoriais aqui, gente. Um beijo, um abraço. Tchau! Oi, meninas, tudo bem com vocês? Gente, então vamos lá tecer a nossa blusa. Como eu mostrei para vocês aí anteriormente, né? Como é que a gente faz essa blusa. Gente, essa blusa ficou muito, muito linda. Então, eu vou passar para vocês os materiais. Para essa blusa, pessoal, eu usei o fio Charme da Círculo, tá? O fio Charme e o fio Neon, que também é da Círculo. Aqui na câmera ele tá mais um rosa chiclete, gente, mas ele é mais pessoalmente, mas é puxado pro Neon, tá bom? E agulha número 2,5 e uma tesoura. Gente, essa blusa é muito fácil de fazer, tá? Muito fácil mesmo. Vocês vão amar essa blusa, gente. Ela fica muito linda. Então, a gente vai começar ela assim, pessoal. Essa blusa, ela não tem um tamanho certo, assim, uma quantidade de pontos certos, porque ela é feita sob medida. Então você vai ter que fazer e medir em você, tá? Ver a largura que você quer e daí você começar a tecer ela, tá bom? O ponto dela é o ponto tela, o ponto grade, né, que fala. Daí vocês só fazem assim um número par para na hora de fechar ela, fazer as mangas dar certinho, tá, pessoal? Eu acho que todo mundo aqui sabe fazer, né, esse ponto tela, mas eu vou ensinar para vocês aqui também, tá? Para quem não sabe, às vezes tem algum iniciante aqui. E também é uma blusa muito fácil, tá? Quem é iniciante vai conseguir fazer também. Então, a gente faz as correntinhas, tá? Eu vou fazer as minhas aqui e já volto com vocês. Então, meninas, eu fiz aqui algumas correntinhas, tá? Só pra vocês verem, tá? Como é que faz, né? E aí, a gente vai fechar aqui, gente. Nós vamos tecer essa blusa do modo circular, tá bom? Ó, fecho aqui, ó. Aí, peraí. Fecho com um ponto baixíssimo, né? Fecho com um ponto baixíssimo. Subo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Pulo uma correntinha, na próxima faço um ponto alto. Uma correntinha de separação. Pulo uma correntinha, na próxima passo um ponto alto. Na próxima faço um ponto alto. Uma correntinha de separação. Pulo um espaço e na próxima um ponto alto. Isso, gente, a gente vai fazer por toda a nossa carreira, tá? Um ponto alto, uma correntinha de separação, pulo uma correntinha, na próxima faço um ponto
um ponto alto. Então, vai ficando assim, ó. Que daí vai formar o nosso ponto grade ou ponto tela, né? Então, meninas, cheguei aqui no final, né? O que que eu faço? Vou aqui, ó. Uma, duas, três, na terceira correntinha. Fecho com ponto baixíssimo, pessoal, ó. E ela vai ficando assim, né? Vai formando um círculo, tá? Fechei, subo novamente quatro pontos, quatro correntinhas e pulo uma correntinha e vou aqui. E continuo fazendo meus pontos até até chegar no final a mesma coisa, tá, gente? Então, eu acho que todo mundo que tá aqui sabe fazer esse ponto, né? Não tem necessidade de eu ficar aqui explicando. Então, você vai tecendo em forma circular, tá? Ó, aí vai ficando assim, tá bom? Do mesmo jeito que você fechou, você fecha igual, tá bom? Então, pessoal, aqui eu já tenho uma já adiantada. Então, meninas, eu voltei aqui. Eu já tinha adiantado uma aqui pra mostrar pra vocês, tá? Ó, vai ficando assim. Vamos fazer de conta que eu já teci até a altura da minha axila, tá? Que é essa altura aqui, né? E aí, pessoal, a gente vai fazer a parte aqui, ó, a parte de trás, tá? A gente vai fazer a parte de trás, que é essa outra cor aqui, tá bom? Ó, bem onde nós vamos marcar a nossa axila, tá? Então, vamos supor aqui, vocês vão fazer aqui um número par, tá? Desse ponto grade. Aqui eu fiz 20 pontos, então vai ficar 10 pra frente e 10 pras costas, tá? Nós não vamos pular nenhum ponto aqui pra dividir a axilas, tá? Ali, né? Então, o que que a gente vai fazer? Subir quatro pontos, tá? E tecer a parte da frente, tá? Eu já volto mostrar pra vocês. Então, meninas, eu marquei aqui, ó, tá? Como se já tivesse chegado ali na altura da minha axila, né? Que eu quero fazer, dividir pra fazer as minhas mangas. Só que a gente não vai deixar nenhum ponto, tá, gente? A gente vai fazer bem rente mesmo, ó. A outra parte a gente vai começar por aqui mesmo, tá? Então, eu separei aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ficou 10 quadradinhos na parte da frente e 10 quadradinhos pra parte das costas, tá? Isso aí vocês vão contar aí de acordo do tamanho de vocês, né? Isso aqui é só uma miniatura, só pra vocês saberem a lógica de como que faz. Então, o que que eu vou fazer agora? Cheguei aqui, né, onde tá a minha marcação. Deixa eu aproximar aqui a câmera pra vocês verem melhor. Tá? Cheguei aqui, o que que eu faço aqui? Vou subir, faço uma correntinha, viro meu trabalho, faço mais três correntinhas, uma, duas, três, né? Que são quatro correntinhas no total pra subir. E continuo fazendo, gente. E continuo fazendo normal, tá? Hora que chegar aqui, eu volto com vocês. Então, meninas, cheguei aqui de novo, ó, aqui no final, tá? Fiz uma correntinha,
vou aqui na minha terceira correntinha aqui, ó, uma correntinha de espaço aqui na terceira, né, onde a gente fez o ponto, e faço normal, tá, pessoal? Vai ficando assim, ó, essa aqui é a parte da frente, tá? Então, faço uma correntinha, viro meu trabalho, faço mais três correntinhas e volto novamente fazendo aqui a minha parte da frente, tá? Aí vai ficando assim a parte da frente, pessoal, ó, vai ficando assim, tá? Então, agora a gente vai aqui, ó, é vai e volta, vai e volta, vai e volta, até você atingir a altura que você quer aí da sua parte da frente, tá, gente? Então, eu vou fazer aqui um tanto e volto com vocês, tá? Então, meninas, cheguei aqui, ó, tá? Fiz a minha parte da frente, né, ó. A parte da frente. Agora, vou virar e vou subir as minhas costas, tá? E depois a gente vai marcar aqui pra fazer os ombros, né? E depois pra fazer a gola da blusa. Como é que a gente faz a parte de trás, pessoal? Ó. É bem fácil, gente, essa blusa. Eu tô ensinando pra vocês, pessoal, a lógica de como faz a blusa, mas você pode fazer qualquer ponto que você queira, ponto alto, ponto fantasia, ou vai da sua imaginação aí. Como é que a gente vai fazer a parte das costas, ó? Eu vou pegar aqui, ó, né? Depois desse ponto, vou pular aqui e vou... Deixa eu aumentar aqui, eu não tô conseguindo aumentar, ó, tá? A gente vai pular aqui, ó, esse ponto, né, onde tá a divisão, e vai começar aqui, nesse próximo, tá? Então, nós vamos pegar... Introduzir a linha e fazer normal, gente, ó, 1, 2, 3, 4 e fazendo, pessoal, só um minutinho, meu menininho tá ali na piscina, ali me gritando, voltei, gente, então, pessoal, vocês vão fazendo, olha, tá, do mesmo jeito que vocês fizeram a parte da frente, vocês vão fazer a parte de trás, tá? Eu vou fazendo, quando eu chegar ali no final, eu volto com vocês, tá bom? Voltei, meninas. Meninas, então, aqui, ó. Chegamos aqui, né? No finalzinho. E vai ficar essa aberturinha aqui, tá, gente, ó? Aí, o que que eu faço? Novamente, subo quatro correntinhas. 1, 2, 3, 4. Viro meu trabalho. E vou fazendo os meus pontos normais, tá? Da mesma forma que fez a parte da frente, faz a parte de trás, tá? Eu vou fazendo a minha aqui, hora que atingir uma altura, eu volto com vocês para explicar como é que a gente vai subir aqui os ombrinhos. Então, meninas, olha, terminei as minhas costas, né? Ó, como é que fica, tá? Fica assim. Aqui agora a gente vai fechar aqui, onde vai passar os braços, né? Né? E eu subi, gente, algumas carreiras aqui, tá?
Na minha aqui original, eu subi uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, tá bom? Então, como é que a gente sobe essas carreiras, meninas? Isso aí também vai do gosto de vocês, tá? É, se vocês quiser fazer até chegar lá nas costas, não tem problema, tá, gente? Daí já emenda ali o ombro, né? Então, gente, eu fiz assim. Deixa eu só. Então, gente, olha, eu subi aqui na minha miniatura, né? Eu subi essa quantidade de pontos e vou subir aqui. Eu subi aqui, ó, uma, duas, três, né? E vou subir aqui também, do mesma forma, três, tá? Então, meninas, ficou assim, ó. Eu subi aqui umas carreirinhas e desse lado aqui também, tá? E como que a gente vai fazer, tá? Se você quiser puxar aqui também atrás, a altura, até chegar aqui e costurar, também tem, não tem problema nenhum, tá? Então, o que que a gente vai fazer agora? Nós vamos costurar aqui, ó, daqui até aqui, tá? Vocês vão costurar aqui, vai ficar esse buraquinho aqui, né, onde vai ser a nossa gola, tá bom? Eu acho que pra costurar, gente, não tem necessidade de eu mostrar, né? Acho que todo mundo sabe como é que faz pra costurar aqui, né? Acho que não tem necessidade. Eu tô mostrando mais a lógica pra vocês de como vocês fazer a blusa, tá bom? Então, meninas, cheguei aqui, ó, tá? Já costurei as minhas manguinhas, tá bom? E agora eu vou mostrar pra vocês como é que faz as mangas, né, pessoal? Ó, as nossas mangas. Então, vocês vão fazer, gente, assim, ó. Pegar bem aqui, ó, na divisão. E levantar pontos altos. Ui, peraí. Vou pegar aqui. Meu Deus, gente. Meninas, olha, para fazer a nossa manga, vocês vão pegar aqui, entrar bem aqui, ó, e vai subir pontos altos. Tá? Vocês vão fazer pontos altos. Ó. Vão fazendo pontos altos. Tá? Até chegar aqui, tá bom? Ó. Em cada buraquinho, ó, como é que eu fiz os pontos, ó. Eu coloquei um ponto alto em cima de cada ponto alto, um ponto alto no buraquinho, e assim eu fui fazendo, tá? Aí não tem um número exato, gente, vocês vão ajustando aí conforme o jeito que vocês gostam, tá? Eu vou fazer os meus aqui e já eu volto com vocês. Então, meninas, cheguei aqui no final. Agora, como é que a gente vai fazer esse efeito aqui desse ponto, tá? Então, meninas, nós vamos fazer assim, ó. Subo três pontos altos, tá? No próximo, gente, eu vou pegar aqui, ó, por trás do meu ponto, ó.
e faço um ponto alto. No próximo, eu faço o ponto normal, ponto alto normal. No próximo, ponto alto por trás. No próximo, ponto alto normal. No próximo, por trás, tá? Você pode fazer assim, ou você pode também fazer aquele de outro jeito, tá? Pegando assim, ó, pela frente, né? Mas esse aqui eu gosto porque vai mais rápido, sabe? Fica praticamente o mesmo efeito. E isso você vai fazendo até chegar aqui no final. E quantas carreiras vocês desejarem, tá? Daí ele vai ficando assim. Ele fica assim. Aí vocês veem o tanto de carreiras que vocês querem fazer aí, né? Meninas, ó. Aí vai ficando assim, ó. A nossa manguinha, tá? Até ficar desse jeito aqui, ó. Tá bom? Como eu disse pra vocês, gente, eu ensinei fazer esse punho aqui, mas vocês podem fazer, pegar também o ponto pela frente e por trás. Frente e trás, ou só pela frente, fazendo correntinhas o próximo pela frente, igual eu ensinei esse daqui, tá? Que eu acho mais fácil, mais prático. Mas façam aí do jeitinho que vocês são acostumados a fazer. Pode fazer outro punho também, do jeito que vocês querem. E aqui também na gola é a mesma coisa, tá? Eu acho que não tem necessidade de eu mostrar, porque do mesmo jeito que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui na minha gola e também aqui na minha barra, ó. Essa é a gola, né? Da mesma forma das mangas e da mesma forma da pala aqui, né? Na parte de baixo. É a mesma coisa. Então, vou mostrar pra vocês agora como é que faz as franjas, pessoal. Gente, pra fazer as franjas, é só correntinha, gente, tá? Ó, só faz um cordãozinho de correntinhas. Tá bom? Vou fazer aqui o meu cordão e já volto com vocês. Então, meninas, vocês vão fazer um cordão de corrente, tá? E vai deixar ele assim, ó. Vai deixar assim, tá? Daí corta aqui. No meu aqui, eu coloquei uma pedrinha, né? Uma miçanguinha. Mas isso aí é opcional, só se quiser. Daí, como é que vocês vão colocar? Vocês vêm aqui, ó, nesse quadrado. Pode puxar com a agulha mesmo. Vocês vão puxar com a agulha mesmo, tá, gente? Vocês vão fazer assim, ó. Vou puxar. Então, meninas, aqui, ó. Vocês vão passar aqui, tá? Vai pegar esse aqui, ó, aqui, e vai passar por aqui, ó, por dentro. E puxar, ó. E aí vai ficar a franja, gente. Daí vai ficar assim, né? As franjinhas. Então é isso, meninas. E aí vai ficar essa linda blusa, né? Que eu mostrei lá no início pra vocês. Tá, gente?
façam aí que eu tenho certeza que vocês vão amar tecer essa blusa, tá? Eu espero que vocês tenham gostado da videoaula. Quem gostou, deixa o seu joinha aí. Se tiver alguma dúvida, deixa no comentário aí que eu respondo pra vocês. Olha, a gente fica assim, ó. Ela fica bem bonita, tá? E se vocês tiver outra forma também de amarrar as franjas, de fazer as franjas, fica ao critério de vocês. Aí é da imaginação de cada um, tá bom? Um grande beijo, um grande abraço, fiquem com Deus, pessoal. Em breve trarei mais tutoriais aqui para vocês. Beijo!